cortes da live. Não teve introdução. Alexandre na área. Mano, olha isso, mano. Ó. Mulher é uma desgraça. Só fica satisfeita quando tá insatisfeita. Só são plenamente felizes quando estão completamente infelizes. Só fica feliz quando a gente tá triste. Não consegue ficar satisfeita. E ontem foi a porra do meu aniversário de namoro. Eu vou contar o que ela fez. Eu queria que fosse um dia perfeito pra ela. Paguei spa, reservei a porra do restaurante. Aí deixa essa mulher 10 horas da manhã no spa pra buscar ela 10 horas da noite, me tá estressada. Como que alguém tá estressado? Ô, spa! Ah! Engoli. Então eu sugeri da gente, né? Mano, esse cara, ele... A interpretação desse cara é incrível, mano. Parece realmente a dor do homem com relação à mulher chata. Aquela mulher desgraçada mesmo, que é tipo... Parece que nasceu pra te fazer desgostoso da vida, tá ligado? Esse cara aqui é um ator, meu irmão, na moral. Restaurante. Não, tô estressada. O spa, mano, mexeu comigo. Eu fiz uma reserva no restaurante mais caro de São Paulo. Engoli. Eu queria ter a porra do dia perfeito. Falei, amorzinho, então vamos, mano, lá pra casa tomar um vinho, comer um queijo. Pode ser. Pode ser o caralho! Aí ele entra no carro, aquela cara de cu. Respira fundo. Tudo bem. Sirva o vinhozinho e cortar o queijinho. Ela vem e me fala. Eu não vou comer esse queijo porque engorda. Eu tô na casa dela. Ela comprou a porra do queijo e não vai comer. Eu respirei fundo. Engoli de novo. Porque era pra ser a porra do dia perfeito. Fui fazer um carinho nela. E eu fui perguntar pra ela. O que tá acontecendo, amor? O que tá acontecendo? Ela olhou pra mim. E falou o seguinte, sabe o que é? Ah, essa parte é dolorida, mano. Já fez tudo isso e nunca você vai fazer igual a ele. Ai, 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 ai. Doeu, meu irmão. Quando eu vi essa primeira vez, eu tive esse mesmo sentimento que eu tô tendo agora, mano. Imagina, mano, você tá fazendo tudo de coração pra pessoa. E ela fala o nome do ex pra você, que o cara era melhor do que você. Mano, eu senti a dor desse cara, bicho. Eu senti a dor desse cara, na moral, mano. Por que você fez isso comigo? Eu não mereço isso. Eu quero que você morra pro inferno, sua vagabunda e seu ex-namorado, seu filho da puta. Eu não nasci pra sofrer. Eu nasci pra ser feliz. E a partir de agora, eu vou tratar elas que nem bosta. Igual elas tratam a gente. Nunca mais. O primeiro Red Pill, mané. O primeiro Red Pill nasceu quando? Deixa eu ver aqui. Cadê? 11 anos atrás, mané. O primeiro Red Pill aí. Eu apresento a vocês o primeiro Red Pill. Aí, mas vou sofrer. Mas nunca, nunca mais. Primeiro Red Pill. É por isso que eu tô gravando esse vídeo. Eu tomei uma decisão. Nunca mais vou falar com mulher na minha vida. Quem vai falar com mulher é o meu marido. Eu vou virar gay. A palavra... Caraca, de 0 a 100, meu irmão. O cara foi da água pro vinho. Gay já é sinônimo de felicidade. Eu só quero ser feliz. Alguém pra me pegar na minha mão e falar, vamos sair juntos, vamos viajar. Eu vou pra Cancún ser feliz. Eu vou pra Ibiza, eu vou pra Itália, eu vou pra Veneza. Mas vou com uma pessoa, companheira, com um homem, com um parceiro. Trocar ideia, vou jogar a bola, vou rir junto, vou ser feliz. Vou em restaurante, vou tomar cerveja, vou comer churrasco. Ah, mas eu vou ter que dar o cu. Vou ter que dar o cu sim, mas pelo menos eu vou transar. Porque com você, eu não transava 2 meses. Eu tinha que implorar pra comer, mano, essa merda. Vou comer cu todo dia. Agora o cu. Ai, cara. Mano, meu rosto tá doendo de novo, cara. De tanto... Vai vir a hora que eu quiser e com amor. Eu não vou ser um desses viado afeminado, não. Porque viado afeminado me lembra mulher. E eu quero distância.
fantasia de mulher. Então se você for um viado afeminado, também não chega perto. Eu quero um homem. Eu preciso de um homem na minha vida. Sim, se você gostou de mim, se entendeu, se compadece, me procura. Mano. Meu nome é... Acha o Facebook aí. Caraca, mano. Aí, alguém se habilita? Ele e esse cara aqui, mano. Esse desabafo do japonês também é muito engraçado, mano. Aí, ó. Alguém aí, ó, que se quiser se disponibilizar, ó. O cara tá disponível aí, ó. Ai, caraca, bicho. É sério mesmo que esse cara tava falando sério? Não acredito, mano. Pera aí. Ah, não, mano. Agora, não, pera aí. Agora minha curiosidade bateu, mano. É esse cara aqui? Ale... Ah, o nome dele é Alexandre... Ih, rapaz... Tá de brincadeira que o nome desse cara é Alexandre. É sério? Ale... É de outro universo. Pronto, é o Alexandre de outro universo. Qual é, mano? Não, mano, não é possível. Vai pra... Ih, rapaz... Será que é esse aqui? Esse é seu marido? O cara perguntando. É, um gato, né? Segue, mano. Tá de brincadeira, não, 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 não. Mentira, cara. Eu acho que ele respondeu isso na zoeira. Não é possível, mano. Tá de sacanagem, mano. Que a dor engolir os haters e críticos sem dó nem piedade. O tubarão do ódio não vai.